A suprema personalidade de Deus disse: destemor, purificação da própria existência, cultivo de conhecimento espiritual, caridade, autocontrole, execução de sacrifícios, estudo dos Vedas, austeridade e simplicidade, não violência, veracidade, estar livre da ira, renúncia, tranquilidade, não gostar de achar defeitos, compaixão para com todas as entidades vivas, não matar nenhum ser vivo, estar livre da cobiça, gentileza, modéstia, firme determinação, vigor, clemência, fortaleza, limpeza e estar livre da inveja e da paixão pela honra. Essas qualidades transcendentais existem nos homens piedosos dotados de natureza divina. Orgulho, arrogância, presunção, ira, rispidez e ignorância. Essas qualidades pertencem àqueles cuja natureza é demoníaca. As qualidades divinas conduzem à liberação, ao passo que as qualidades demoníacas conduzem ao cativeiro.